Olá, rapaziada, beleza? Eu sou o LS do canal Lucas Santos e hoje estou trazendo aqui um outro tutorial e dessa vez de como aumentar o som da Mascarello Gran Micro S2 Agrale padrão SP Trans, lançada pelo ON 3DS. Essa Gran Micro S2, essa daí é um micro ônibus que foi lançado recentemente, né, no canal ON 3D, pra quem viu. Eu gravei com esse mod ontem, né. Vocês estão ligados que ontem eu gravei com esse mod Aí eu vi gente reclamando que o som do mod estava baixo de novo, igual da última vez, quando o ON 3D lançou aquela F2400 Agrale. Tava com som baixo e essa Gran Micro S2 também tá com um som baixo. E realmente é verdade que quando eu baixei, eu testei o som e tava baixo. Aí eu fiz uma gambiarra aí que eu consegui aumentar o som. E muita gente não sabe, então eu resolvi tá fazendo um tutorial mostrando pra vocês a como vocês podem aumentar o som da forma que eu aumentei, beleza? Mas antes de tudo, já peço para que vocês deixem um like, né? Se inscreve no canal para me ajudar aí. Até porque eu tô ajudando vocês, então acho justo vocês, né, me ajudarem também, né? Também a gente abater 500 inscritos aqui no canal. Então vamos lá, rapaziada. Qual é essa Gran Micro S2 que você tá falando? É basicamente esse mod aqui, ó. Tamo aqui no jogo. Esse mod aqui, ó. Feito pelo ON 3DS. Eu vou entrar aqui pra vocês verem que os... Ó, eu reinstalei esse mod aqui, né? Pra mostrar pra vocês como é que vem. Vou entrar aqui, ó. Aí, ó, rapaziada, o jogo carregou. Aqui, ó. Essa daqui é a Gran Micro S2 Agrale, feita pelo ON 3DS. O mod que eu gravei ontem e vocês curtiram bastante. Só que agora eu reinstalei esse mod pra mostrar pra vocês que o som tá baixo. Olha só. Ó, vou ligar aqui, ó. Aí, ó, ligamos aqui, ó. Vou dar uma acelerada aqui pra vocês verem, ó. Escutem. Vocês estão escutando alguma coisa? Pois é. Realmente foi assim que veio o mod quando eu baixei. Ah, mas como é que faz pra aumentar o som, o LS? Simplesmente vem comigo. Ó. Vamos sair aqui, ó. Vou fechar aqui o jogo primeiro. Ó, rapaziada, fechamos o jogo aqui, ó. Agora você vai lá, abre o seu gerenciador de arquivos. Vou até fechar aqui o coisa. Vocês vão lá no seu gerenciador de arquivos. No meu caso, o meu é esse daqui, ó. Zarchive. Eita. O meu é esse daqui, ó. Zarchive. Mas no seu caso pode ser outro do próprio celular, né? Aí vocês... O que vocês vão fazer? Vocês vão aqui, ó. Abre ele aqui. Aí você vai lá, procura o mod aqui, ó.
No caso, o On 3D, ele usou o som desse mod aqui, ó. Pra quem tem esse mod aqui, né? É só você vir aqui e pegar o som. Calma aí, não. Primeiro de tudo, só apagar essa pasta aqui, ó. Eu vou procurar aquela S2 Agrale, né? Bom, rapaziada, o mod é esse daqui, ó. Vocês vão aqui em extrair. Pega o mod aqui, ó. Vocês vão aqui vocês vão aqui criar uma pasta, né? Se não tiver. Aí vocês extraem o mod aqui, ó. Não. Beleza. Aí simplesmente, se você tem esse mod aqui, ó. Ó, você vem aqui, ó. Pesquisa aqui, ó. Ibrava. Aí quando você pesquisar vai aparecer aqui um... Se você tiver um monte desses mods aqui, ó. Aí vai aparecer um monte. Mas como no caso só tenho dois, então só tem esse daqui, ó. Ibrava Apollo Escolar. E vai aparecer o outro. Ibrava Apollo Agrale. Aí vou só esperar aparecer aqui. Né? Às vezes ele demora um pouquinho. Aí, ó, apareceu aqui, ó, o mod é esse daqui, ó. Ó, o mod é esse aqui. Aí vocês clicam nele e simplesmente pega a pasta dos sons. Beleza? Vocês vêm aqui, sigam em cima. Aí vocês clicam aqui, ó, na opção copiar. Agora vocês voltam tudo. E vem aqui, ó. E simplesmente... Aqui, ó, vai aparecer aqui, ó. Para continuar a extração, uma ação do usuário é requerida. Aí vocês vão aqui, ó, aplicar para todos os arquivos e clica aqui, ó, substituir. Aí ele vai substituir os sons baixo para o som normal, né? Vocês não precisam fazer nada. Pronto. Fez todo esse processo. Agora vocês vêm aqui, clica nesses dois pontos, clica nessa bolinha azul aqui de baixo e vocês criam aqui um arquivo. Vocês clicam no OK. Ele vai carregar aqui, ó. Agora vocês podem apagar essa pasta aqui e pronto. Não precisa fazer mais nada. Agora vocês clicam aqui no arquivo e clica nesse botão aqui, ó, exibir, só que nessa setinha aqui, ó. Essa setinha aqui do canto. Vocês clicam aqui. Agora você seleciona a pasta do jogo que... Selecione a pasta do seu Proton Bus. No meu caso, eu uso o PBS2, então ele já fica aqui em cima. Mas, dependendo do Proton Bus que você usa, pode estar lá embaixo. Então, calcule a pasta do seu jogo e clica nela. E clica aqui só uma vez. Ah, LS, precisa fazer alguma coisa? Provavelmente não. Porque, ó, aparentemente tudo ok. Então, ó, agora vocês vêm aqui, ó. Praticamente agora vamos testar para ver se o som tá funcionando normal. Porque pelo que eu fiquei sabendo, o On 3D falou que ele não viu ninguém reclamando do som, até porque ele usou o mesmo som da Agrale, né, da Ibrava. Ele usou o mesmo som e então ele não viu ninguém reclamar daquele som ali. Agora vamos dar uma olhada para ver se o som realmente está funcionando. Ó, rapaziada, carregou o jogo aqui, ó. Tá aqui a nossa Agrale. Nossa não, né? Tá aqui a Gran Micro. Agora vamos fazer o teste para ver se realmente o som tá normal agora. Ó. Deu a ignição.
girou a chave. Aí, ó, rapaziada, agora tá normal o som. Mas, galera, assim, ó, se você tem um PC, provavelmente o som vai estar normal. Mas, agora, se você joga no celular, como eu, por exemplo, o mod vai estar com som baixo, aí vocês tem que aumentar nas configurações do mod. Beleza? Mas basicamente é isso, galera. Esse aqui foi o tutorial. Eu espero que vocês tenham gostado e tenha ajudado. Se gostou, né, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e é isso. E se eu esqueci de falar mais alguma coisa, falem aí nos comentários, né, pra entender. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, valeu, tamo junto, é nóis, fui e tchau, e até um próximo vídeo. Ah, rapaziada, também eu vou estar deixando o link desse mod aqui na descrição do vídeo pra quem quiser tá baixando. Mas também é só vocês pesquisar ali por On3DS aí no YouTube que vai aparecer. Mas se vocês quiserem baixar o mod pelo link que eu vou estar deixando na descrição aí, vocês podem usar, valeu? Beleza? Valeu! Espero que tenha dado tudo certo. Espero que fique... Espero que esteja tudo bem explicado bem direitinho e que dê certo para todos vocês, beleza? Valeu aí, tamo junto.